E aí, pessoal? Beleza? Tá aí, ó, a moto é branca. Teve gente que acertou a cor. Ai. É isso aí. Fim do mistério, fim do mistério. Bom, então vamos lá, galera. É o seguinte, eu peguei essa moto ontem, então eu não vou fazer nenhum review da moto hoje, tá? Quero andar mais com ela, tudo, pra depois fazer esse vídeo. Então eu vou falar um pouquinho do que eu tô achando da moto nesse primeiro dia com ela. As primeiras impressões mesmo. Primeira coisa, posição de pilotagem. Quando eu saí da Fazer e fui pra Shadow, eu não senti diferença nenhuma, bicho. Assim, parecia que eu já tinha andado na moto. Foi muito fácil acostumar com ela, muito fácil mesmo. Agora, da Shadow pra essa aqui, cara do céu, muda demais. Os pés ficam mais para trás, né? O corpo fica mais inclinado, você tem que segurar o peso do teu corpo com as pernas aqui no tanque, senão teu punho vai pro espaço. Então você não pode esquecer de estar sempre prendendo bem as pernas no tanque. Motor. Seguinte. Essa moto aqui, meu, eu acho assim que ela funciona, pelo que eu tô percebendo, melhor em alta. Em altas rotações. Então, quando eu tô andando devagarzinho assim, a impressão que eu tenho é que o motor tá forçando o motor, sei lá, eu não sei explicar. Mas pra eu andar de boa assim, eu tenho que andar em quinta, sexta, daí a moto fica tranquilinha. Se eu ando em terceira, parece que a moto tá acelerada, sabe? Não sei. Não sei explicar. Fica legal quando você começa a subir o giro. Você passou ali de 7, 8 mil. Já muda completamente o desempenho da moto. E quando você está com uma velocidade elevada, parece que a moto fica mais gostosa de andar. Ou seja, essas motos aqui são do capeta. Porque ela te instiga a andar rápido, cara. Outra coisa. Esses retrovisores aqui são muito ruins. Demais. Ou é muito ruim, ou eu que não sei regular. Mas, bicho, é difícil de enxergar alguma coisa, viu? Muito ruim mesmo. Câmbio. Cara do céu, eu nunca vi um câmbio tão macio que nem dessa moto. Parece que não engatou a marcha. Você não sente aquele barulhinho do engate, sabe? Não tem isso. Parece que simplesmente que não engatou a marcha. É uma manteiga. É muito macio, muito, muito macio. A Fazer, eu lembro que quando eu saí da Cabrita, da Fan, e fui pra Fazer, eu sofri muito com o câmbio da Yamaha. Demais. Porque você tem que pegar o jeito do câmbio, né? Demora um pouco. Na Shadow não tinha esse problema de ser difícil de engatar, mas parecia um trator. Cada marcha que eu colocava, eu sentia um baque, né? Essa aqui já muda completamente. Essa aqui você não sente nada. Não sente nada. É muito louco. Uma coisa que eu percebi é que essa moto aqui, pra você fazer curva, pra você fazer o pêndulo aqui, ou fazer uma curva um pouco mais rápido, cara, a moto ela deita com muita facilidade. É até estranho assim, você jogou um pouquinho, ela vem. Então tem que tomar muito cuidado mesmo, porque ela te acompanha, cara, ela não tem preguiça. Então, assim, eu hoje não tô seguro com essa moto. Eu preciso me acostumar bem com ela ainda. Não foi que nem, como eu falei, com a Shadow eu peguei e já me senti em casa. Essa aqui não. Essa aqui vou ter que me acostumar. Uma coisa que eu percebi, eu não sei se era porque eu tava com garupa, mas ontem, na hora que eu tava indo embora, eu tava aí num 110, 120 com garupa.
E tinha um vento muito forte de lateral, assim. Cara, eu senti demais a moto jogando pro lado. Demais. Não sei se é porque ela é leve, que a Shadow podia estar uma ventania que eu ficava ali parado. Que nem uma bigorna. E vento nenhum me jogava pro lado. Essa aqui, cara, eu senti a moto fazendo assim, ó. Sabe? Então eu achei isso bem perigoso, bem perigoso. Eu não sei se é porque eu tava com garupa. Vou andar mais um pouco, depois eu conto pra vocês. Freios. Cara, essa moto freia demais, demais. Você tem que tomar muito cuidado. Esse modelo é sem ABS. Mas freia muito. Freia muito mesmo. Então, os dois são muito bons. Os dois freios são muito bons. Então, tem que tomar muito cuidado. Você frear um pouco mais forte num lugar que tenha areia, sei lá, óleo, você vai pro chão. A aceleração dessa moto é muito louca, cara, em sexta. Eu percebo que quando eu tô em sexta e eu puxo mesmo, acelero, cara, ela vem. E não preciso reduzir pra ela desenvolver a velocidade novamente, sabe? Em sexta mesmo eu consigo puxar e ela acompanhar. Achei muito legal. São seis marchas, né? Também tenho que me acostumar com isso. Me perco às vezes aqui no meio das marchas. Seis marchas, não tô acostumado. Estética da moto, pra mim é nota 10. Quase que eu pego uma Ninja 250, mas cara, não me agrada aquele farol lá da frente da Ninja, o painel da 250. É uma baita de uma moto, mas sei lá. Farol à noite ilumina bem, não é nada extraordinário. O pessoal troca muito a lâmpada dela, mas eu vou deixar do jeito que tá. Ela é bem silenciosa. O que eu gosto do som desse escapamento, sabe? Eu não curto muito quando o pessoal coloca aqueles escapamentos esportivos, porque a maioria tem um som meio esquisito, assim. Eu não curto, não. Mas me falaram que tem um importado aí, não sei se é LR, LF, que dizem que fica muito legal. Mas é muito caro. Eu não vou gastar grana com isso, não. Vou deixar o escapamento original, que eu gosto bastante dele, acho ele bonito. E o somzinho também, eu gosto desse som. O único problema é que ele é meio perigoso, né? Que os caras não te ouvem, isso é muito perigoso. Isso eu já tô sentindo a diferença da Shadow, né? Então, esse espelhinho já não ajuda, os caras não te ouvem. Então, eu tenho que olhar muito mais pro lado pra ver se não tem carro, por causa do ponto cego desse espelho aqui. E a moto não faz barulho, né? Então você tem que ter o dobro de atenção. No corredor é de boa, sabe? Mas pra ficar bom mesmo, você tem que puxar os espelhinhos pra trás. Ela é meio orelhuda. Então, aqui, ó. A gente puxa isso aqui. Aí vai de boa. Aí ela é mais fininha, cara. Eu falo que chegou a dizer que é igual uma CG. Se não for mais magrinha. Ela é muito fininha. Isso é bom pro trânsito. Então você virou as orelhinhas da bicha aqui, você passa no corredor de boa. Ela só não esterça muito o guidão, né? O ângulo do guidão é... O ângulo que o guidão vira é muito pouco. Então pra mudar de faixa assim com a moto é mais difícil, mais complicado. Mas pra passar no corredor assim é bem tranquilo. Passou, volto aqui, tá tudo certo. Galera, é isso aí então. Eu tô muito feliz com essa moto. Muito obrigado a todos que comentaram no último vídeo ali que eu postei, né? Mostrando o painel da moto. Muito obrigado mesmo, as palavras de todos. Tô muito feliz. Não foi fácil, sabe? Conseguir chegar nessa moto aqui. Assim, eu acredito que eu não passe disso. Porque eu não quero ter uma moto que me dê uma despesa muito grande com manutenção, enfim. Eu quero uma moto que ande bem, bonita e que não gaste pouco. Melhor custo-benefício. Eu acredito que essa aqui seja pra mim o meu limite, assim. Disso eu não passo. A essência do canal vai continuar a mesma, tá? A mesma de sempre. Ai, trânsitos, vai, tio. Bom, mas é isso aí, galera. Um forte abraço pra vocês, fiquem com Deus, se cuidem. Juízo nessa cabeça, molecada.
Um abração, viu, galera? Valeu. Fui!